eu já fui sim quando era moleque lá. Todo moleque quer ser o 10, né? Do Barcelona, mas. Ele não conhece. Você pagar as contas, né? É nada, eu tive chance, moleque. Eu fiz aquele teste no Santos, eu passei, eu disse ao Neymar, mas daí quando o cara chega com aquele papelzão lá, daí mostra lá como que a gente vai. É tipo um orfanatão lá, tipo, é 2 moleques pra cada. Tem horário pra tudo, eu ia ter que estudar. E daí o cara, o nome que é Dr. Oswaldo, o cara chegou e falou daqui, se leva pra sua mãe ver, daí domingo que vem nós volta, daí eu vai o advogado lá pra assinar todos os papel lá. Daí você vai ir lá morar com nós lá, daí tem foto do refeitório, daí tem lá o lugar que dorme, tem uma belichinha assim, um quartinho pequenininho. Falei, você é louco aí, morar em orfanato com os moleques doidos, tudo da capital, você é louco, eu fico aqui mesmo. É foda mesmo. É foda. Verdade isso aí. No Santos e no Vasco eu passei no Peneirão lá. Então, por isso que eu falo, eu conheço lá o estádio lá.